Olá, pessoal do sexto ano. Espero que estejam bem, criançada. Vamos dar sequência aqui ao estudo das células. Nós vimos na videoaula anterior, que eu espero que vocês tenham assistido, porque está dando uma trabalheira fazer isso aqui, sobre a microscopia, né, o desenvolvimento da microscopia para, né, que fosse possível, então, a gente estudar estas células. Todos os seres vivos, as bactérias, os protistas, os fungos, as plantas e os animais são formados por células, diferentes tipos de células com diferentes funções. Mas todas as células têm pelo menos três partes básicas, fundamentais: a membrana plasmática, o citoplasma e o material genético. E eu vou falar um pouquinho aqui de cada uma dessas partes. Começando então pela entrada, pela portaria. Eu gosto de falar sobre células fazendo uma analogia, uma comparação de uma célula a uma grande fábrica, né? Assim como na fábrica tem vários setores, as nossas células, né, as células de todos os seres vivos também possuem setores. E o primeiro setor é a portaria, né? Por onde vão entrar e por onde vão sair os produtos e mercadorias da fábrica. Então, de onde vão entrar e sair as substâncias das células. E esta portaria, então, é a membrana plasmática. Ela vai separar a parte de dentro com a parte de fora da célula. E essa membrana, ela é formada por uma dupla camada, né, uma dupla camada de lipídio. Lipídio, criançada, é gordura. Tá? É um tipo de gordura, mas não é essa gordura que a gente tem na pança aqui, que o professor tem na pança, tá? Não é essa gordura aqui, é um outro tipo de gordura, tá? Tem uns nomes específicos, né? Eu até posso falar, mas aqui se chama fosfolipídio, se chama colesterol, mas vocês não se preocupem porque vocês estão apenas no sexto ano, tá? E isso eu sempre cobro daí com muita determinação lá no ensino médio, que lá no ensino médio a gente estuda sobre células também, mas aqui no sexto ano a gente não precisa se preocupar com esses termos. Você precisa saber então que a membrana é formada por uma dupla camada de gordura, tá, de lipídio, aonde estão ali inseridas, colocadas, outro tipo de substância que é chamada proteína. Tá? A gordura, o lipídio forma a estrutura, a parede em si da membrana, e essas proteínas, elas são as portas, as várias portas por onde as substâncias vão entrar. Porque não tem uma única porta. Essa porta aqui vai passar tudo: vai passar água, vai passar oxigênio, vai passar a glicose, vai passar gás carbônico, né? Vai passar tudo pela mesma porta. Não. É uma fábrica muito organizada. Cada substância tem uma porta para entrar. Ah, aqui é a porta para entrar água, aqui é a porta para entrada de oxigênio e gás carbônico, aqui é a porta para entrada da glicose, que é o açúcar, né? Que é o que a gente vai, nós vamos digerir o alimento e esse alimento vai se transformar em glicose, que vai servir de energia para a célula, tem um lugar para ela entrar. Aqui é para entrar os sais minerais, né? O cálcio, o sódio, o potássio, seja lá qual for o sal mineral. Cada substância tem uma porta e essas portas são chamadas de proteínas. Tá Na certo. célula vegetal, nós temos também, além da membrana plasmática, nós temos uma outra parede. Ela é uma dupla, são duas membranas. Tem a membrana esta que eu falei, formada aí de gordura e de proteína, e tem uma outra parede externa, que é a chamada parede celular, tá? Nas células vegetais nós temos isso, em algumas bactérias também. Mas eu vou falar especificamente da célula vegetal. Na célula vegetal, essa parede celular é formada por uma substância, um tipo de açúcar chamado celulose, né? Você já deve ter ouvido falar em celulose, que serve lá na produção do papel aí do teu caderno, tá? A celulose, nós não conseguimos digerir a celulose.
O nosso sistema digestório não consegue digerir essa celulose. E eu vou te dar um exemplo bem simples, tá bom? A celulose é o que forma a casquinha do milho, tá? Então, se você comer milho e se você não mastigar direito, você sabe muito bem que do jeito que aquela semente, aquele grãozinho de milho vai entrar, ele vai sair do mesmo jeito depois. Por isso que você tem que mastigar bem o milho, porque o nosso sistema digestório não consegue digerir celulose. Nós não temos essa capacidade. Nós conseguimos digerir o amido, o açúcar que está lá dentro da semente, né, do milho, né, o amido de milho. Mas a casquinha, a celulose, nós não conseguimos digerir. Por isso nós temos que mastigar bem o milho, porque ele é feito de celulose, aquela parte de fora, que é essa parede de fora da célula, tá bom? É claro, né, gente, que o milho é formado ali, né, por várias células. Então, não estou dizendo que um milho só é uma célula inteira. Não vai pensar isso, né? Um grãozinho de milho, então, ele é formado ali por várias células. E essa parte externa desse grãozinho de milho é formada pela celulose de várias células, entendeu? Não vai pensar besteira e achar que o milho inteiro é uma célula, por favor. Alguns animais conseguem digerir celulose, né? Como a vaquinha, por exemplo. As vaquinhas são animais ruminantes e elas conseguem digerir celulose. Pois bem, essa portaria então, que por onde as substâncias vão entrar e sair pela membrana, não é de qualquer jeito também, né? Tem as suas portas, né, que são as proteínas. Então ela seleciona, ela determina, ela escolhe o que que vai entrar e o que que vai sair da célula. E aí tem alguns nomezinhos. Dependendo do tipo de substância que vai entrar na célula. Por exemplo, um tipo de passagem de substância através da célula se chama osmose. Nossa, professor, que coisa difícil. Não é, gente. A osmose é o processo em que ocorre a passagem de água para dentro ou para fora das nossas células. E eu vou te dar um exemplo bem simples. Quando você fica muito tempo no banho, na piscina, né, na banheira, sei lá onde, fica muito tempo dentro da água, os teus dedinhos depois ficam todos tudo enrugados, né? Fica tudo murcho. E por que isso? Porque a gente começa a perder a água das nossas células, né? O cloro, o sódio que tem na água de forma natural, né? O sal, entre aspas, ele começa a puxar a água de dentro das nossas células. Então, nossos dedos enrugam, tá? A mesma coisa lá quando coloca sal, né, lá num caracol, abre parênteses, que seja um caracol que está trazendo prejuízos na horta, que seja um caracol africano que vai transmitir doenças, tá? Precisa colocar sal num bichinho que está lá no meio na calçada, lá à toa, assim, só pra colocar sal no bicho. Não, tá? É só se o bichinho estiver trazendo prejuízo mesmo, tá? Não precisa ficar judiando os bichinhos à toa aí, não. Por favor, né? Vamos preservar a nossa biosfera, tá certo? Os bichinhos também estão aí, merecem viver, certo? Pois bem, então essa passagem de água através das células se chama osmose, entendeu? E isso acontece com todos os seres vivos, não só com a gente. Vou te dar um outro exemplo de osmose nos peixes, galerinha, para você ver uma curiosidade aqui, ó. Os peixes que vivem no mar, os peixes de água salgada, eles precisam beber muita água. E não se afoga, professor! Não, eles não se afogam, gurizada, tá? Mas o peixe de água do mar, o peixe de água salgada, precisa beber água. Por quê? Porque no sal, né? O sal, ele tem a capacidade de puxar água. O sal puxa água. Então esse sal que está na água do mar vai fazer com que o peixe desidrate, com que ele murche, com que ele perca a água do corpo dele, por esse processo chamado osmose. Por isso que ele precisa ficar repondo água a todo momento. Isso já não acontece tanto com o peixe de água doce, que na água doce, né, tem menos sal, por isso que eu chamo água doce. Então ele não precisa ficar bebendo tanta água, porque a osmose vai ocorrer menos. Então, osmose é passagem de água através da membrana, tanto para dentro quanto para fora. E acontece em todos os seres vivos, certo? Outro processo de passagem de substâncias se chama difusão. Tá? Então, agora é outra porta. Nós tínhamos uma porta
na membrana, as portas são as proteínas. Uma porta para entrar e sair água, uma porta chamada osmose. E agora nós temos uma outra porta que é para passagem de oxigênio e gás carbônico. É a passagem de oxigênio e gás carbônico pelas nossas células, tá? Se chama então uma porta chamada difusão. Isso acontece, por exemplo, na nossa respiração. Nós inspiramos aqui, né? Puxamos o ar, o oxigênio. Esse oxigênio vai para o nosso pulmão, para os nossos pulmões, em pequenas bolinhas que nós temos dentro dos nossos pulmões, chamados de alvéolos. E esse oxigênio vai passar para o sangue e ele atravessa a membrana das células para cair lá na corrente circulatória. E do mesmo jeito, o gás carbônico vai sair lá do sangue e vai passar para o pulmão. Então, é uma passagem de ar, né, oxigênio e gás carbônico, através da membrana das células, para uma porta chamada de difusão. Outro processo aí é a chamada fagocitose. Fago significa comer. Então, nós temos as nossas células de defesa, os nossos anticorpos, os nossos glóbulos brancos. E estes glóbulos brancos, eles vão lá caçar, capturar organismos, sejam lá vírus, bactérias, né? E protozoários, e eles vão precisar comer este vírus, essa bactéria. Ah, mas ele não tem uma boca, né? Este organismo, esse pequeno organismo, ele vai atravessar a membrana da célula de defesa e lá dentro ele vai ser destruído. Tá? Então ele precisa passar por uma porta na célula, uma porta agora chamada fagocitose. Então, essa passagem de substâncias através da membrana é feita por portas, portas chamadas proteínas, e tem portas diferentes. Osmose, porta para entrar e sair água. Difusão, porta para entrar e sair ar, né, que é o oxigênio e o gás carbônico, e uma porta aí chamada de fagocitose, que é para pegar e, né, capturar vírus e bactérias, que é um processo realizado aí pelas nossas células de defesa. A segunda parte da nossa fábrica celular se chama citoplasma, né? Plasma é gelatina, né, uma substância gelatinosa que forma a maior parte da nossa célula. Ela é formada aí por água e por sais minerais e proteínas. Ah, e nesse citoplasma, nessa gelatina, estão inseridas, tá, o que a gente chama de organelas. A palavra organela, criançada, ela é uma palavra no diminutivo. Ela é o diminutivo da palavra órgão, tá? Em biologia, nós não usamos palavras fofinhas, né, do tipo órgãozinhos, não. Diminutivo de órgão é organela. É, a palavra globinho, não. O diminutivo da palavra globo é glóbulo. Aí tem os glóbulos vermelhos, tá? Então a gente não usa essas palavras aí, gudi, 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 tá bom? Então são várias organelas que existem dentro da célula. E o que que são essas organelas aí, professor? Cara, como eu estou comparando a nossa célula a uma fábrica, dentro da fábrica existem várias máquinas, né? Vários setores de produção, vários funcionários. E é isso que essas organelas são. Cada uma dessas organelas vai desempenhar uma função nas suas células, nas células de todo ser vivo, que vai desempenhar uma função, então, em todo o teu organismo. Eu vou pegar, por exemplo, duas organelas aqui em nós animais, né? Nós, todos os animais, não apenas nós seres humanos, mas todos os animais, e uma organela das plantas. Mas são duas organelas responsáveis pela produção de energia. É a central de energia, né? O gerador de força da nossa fábrica celular. Nos animais, né? Por exemplo, nós, essa nossa organela, esse gerador de energia, se chama mitocôndria. Tá? Essa que você está vendo aqui, isso aqui é uma foto de microscopia de transmissão, né? Que a gente viu na aula passada aí. As mitocôndrias, elas usam o nosso oxigênio que nós inspiramos, que passou por aquela porta chamada difusão, foi através do sangue para todas as nossas células lá, né? Passou pela portaria e foi para essa máquina chamada mitocôndria. Do mesmo jeito que vai vir a glicose, que é o açúcar,
que é do nosso alimento, que também vai passar pela portaria, né? Pela porta lá da uma outra porta chamada de difusão facilitada também. E este açúcar vai lá tudo para essa máquina chamada mitocôndria. O que que essa mitocôndria faz, essa máquina? Ela pega esta glicose, esse combustível, e o açúcar e produz energia, que nos mantém vivo. Agora você sabe por que que você tem que respirar e para que que você tem que comer. Você responde antes, para viver, para não morrer. Não é para a gente, para, né, para essa parte, para essa máquina produzir a nossa energia. E nas células vegetais, elas não têm mitocôndrias, mas elas têm estruturas, uma máquina chamada de plasto, né, que funciona basicamente do mesmo jeito, só que ela usa outro combustível, né? Em vez lá de usar oxigênio, ela usa gás carbônico. Nós temos motores que funcionam a gasolina, motores que funcionam a diesel, né? É do mesmo jeito. Então nós temos uma máquina que funciona à base de oxigênio e outra que funciona à base de gás carbônico. A terceira parte que as células possuem é o material genético, o DNA. Todo mundo já ouviu falar em DNA, né? Saber quem é o pai da criança, tá bom. O DNA, ele vai muito além disso. Todos os seres possuem DNA, inclusive os vírus, que não são considerados seres vivos porque eles não têm células, né? Mas eles têm material genético, eles têm também um DNA. Tá? Então assim, ó, este material genético, esse DNA, ele é formado por partes menores que a gente chama de cromossomos. E cada espécie vai ter uma quantidade de cromossomos nas suas células. Todas as, né, as células que formam o nosso corpo, o ser humano, nós temos como características ter 46 cromossomos. Estes cromossomos, esse DNA, eles vão dar todas as nossas características, características físicas e características psicológicas, a forma como a gente vai agir também, né? Se você é mais extrovertido, se você é mais tímido, tá? E também vai dar as nossas características físicas, se você é mais alto, mais baixo, se você tem a pele branca, se você tem a pele negra, se você tem o cabelo liso, se você tem o cabelo cacheado, é tudo determinado por este material genético aí, né? O DNA. Ele é o chefão, é o grande chefão, é o poderoso chefão da nossa fábrica. É ele que sabe de tudo, é ele que manda. E é através do DNA que as células se multiplicam, né? Que as células vão fazendo cópias, né, para os seres crescerem ou se multiplicarem. Se é um ser unicelular, o DNA faz uma cópia e forma uma nova célula, que nem na bactéria. E como na gente aqui, é para a gente poder crescer. No início, a gente só tinha uma célula. Hoje, né, um adulto assim, está na casa aí dos 3 trilhões de células. E essa multiplicação é comandada, né, pelo DNA. Vocês eram criancinhas, eram pequenininhos e estão crescendo, estão na fase do crescimento. Por quê? Porque as suas células estão esticando? Não, meus queridos, porque as células de vocês estão aumentando em quantidade, né? Estão abrindo novas fábricas, fazendo fábrica nova. E quem comanda essa abertura de novas fábricas, né, essa multiplicação de células é o DNA. Quanto ao material genético, as células são divididas em dois tipos. Existem os chamados procariontes, que são as bactérias, que são células que não possuem um núcleo. Tá? O material genético, o DNA, está ali no citoplasma, junto com as máquinas. Ou seja, imagina na fábrica, em que o chefe lá não tem uma sala própria para ele. Ele está lá junto com os funcionários. Mas ele é o chefe, ele manda. Tá? Só ele não tem uma fábrica. É chamado então de procarionte. Todos os outros seres, os protistas, os fungos, as plantas e nós, animais aqui, somos chamados de eucariontes. Eucariontes. Porque nós temos um material genético que fica dentro de um núcleo. Você pode ver nessa foto aqui, ó, que está aparecendo aqui de microscopia de transmissão também. Você vê ali no centro, né, esse círculo, tem essa linhazinha escura. Aquela ali é a membrana nuclear,
Não estou falando da membrana da portaria, não. É a parede do núcleo, é a sala do chefe. Tá? Essa parede tem um nome, se chama carioteca. Por isso que é procarionte e eucarionte. Sem carioteca, com carioteca. Tá? Você viu ali, né? Viu ali, lá aquela partezinha mais escura que está lá dentro, lá aquilo lá é o DNA. Está certo? Bom, pessoal do sexto ano, essa é uma aula bem mais rápida, né? Eu não quero me estender muito aqui nessas aulas, mas está bem explicadinho aí sobre características aí, né? Funções básicas de uma célula. Até porque para o sexto ano não tem necessidade de eu me alongar muito, de eu me aprofundar, falar termos aqui muito complicados para a cabecinha de vocês aí. Tá? Um dia, quando vocês estiverem estudando mais adiante, né? Talvez ainda no ensino fundamental, no nono ano a gente vai estudar bastante. Por exemplo, agora no nono ano eu estou dando aula sobre genética, sobre o DNA. E aí vocês vão estar maiores, vão estar com a cabeça um pouquinho mais preparada para ouvir uns termos aí mais difíceis, tá? Mas aqui para o sexto ano isso é o suficiente, tá certo? Você olha essa videoaula com calma, né? Isso que é o bom da videoaula, você pode olhar, você pode voltar, olhar de novo, né? O professor está ali a toda hora, que você quiser você vai lá e assiste, tá bom? E vocês permaneçam bem e cuidem-se.